Nosley Fontes, Dani Gianocchi. 12 anos juntos. Já se apresentaram na China e na Espanha. Esse casal tem história. Dali São Carlos, da Avenida Episcopal para o time do Faustão. Bastante. Olha aí, galera. Quem começou primeiro nesse tipo de trabalho? É? Isso que é uma mulher corajosa, muito. Tá? Eu vou ficar isso, perto deles agora, porque depois eu não vou conseguir. Tá vendo, Gaúcha? Não vou ter coragem, não. Você que começou aí, se apaixonou por ela ou começou a odiar ela para chamar ela para esse trabalho? É, eu comecei, aí ela que se apaixonou por mim. Gente, tá vendo? Menina! Esse amor bandido, né? E aí você, na hora, topou. Você nunca sentiu medo? Ele já errou? A faca acertou em você? Nunca errou, gente. Pode ter certeza disso, que ele nunca errou. Nela, não. É. Brincadeira. Até porque você treinou com a sogra, não? É, eu tô tentando. Com o cunhado? Ela não deixa. Olha que sacanagem. Ela não deixa. Olha a galera do busão olhando para Nosley Fontes, Dani Gianocchi. Galera que já se apresentou na China, na Espanha e que agora mostra a sua arte para galera da Band aqui no Faustão. Apresentou na China e na Espanha. E São Carlos para o mundo. Vai do fogo aí que tem churrasco amanhã. Reclames da Band, a Anne Lotterman.